coletânea de 40, durante 40 anos, um termo bastante utilizado para o doutor Porcino Leitinho, que é de dizer bem, nós todos estamos sempre entre mim e lá, entre a comunidade cabo-verdiana e Cabo Verde, que teria sido jornalista, mas ele, doutor Porcino Leitinho, é um homem de ideais. Cabo Verde, janelas de África. Porquê assim? Cada ilha é uma realidade. Cada ilha é diferente de tudo que é outra ilha. Mas cada ilha tem que pensar que Cabo Verde é Cabo Verde. Cada ilha tem que pensar que é mais Cabo Verde do que é outra ilha. Nós é ou nós que é África. Para já, nota dentro de zona da região africana, nota pertencer à região africana, às instituições regionais, nota pertencer, etc. Porquê que nós cá de ser África? Para ser África, cá quer dizer que vou perder a boa identidade cabo-verdiana. Não, nós e cabo-verdianos da África. Ou África, africanos de Cabo Verde. Africanos de Cabo Verde. Janelas, porque é na África que não tem sido difícil, é na África que tem que toda esta iniciativa que não tem na Cabo Verde, fora de Cabo Verde, ali na Holanda, no Luxemburgo, nos Estados Unidos, ali e lá, nós temos que à conclusão que unidade de Cabo Verde é mais forte do que não te deseja. O que quer dizer que ele te existe? Ele é mais forte, mas nós desejamos mais alto ainda do que ele. Esse é um aspecto. Mas outro aspecto é que Cabo Verde não podia, por exemplo, partidos políticos que é necessário para não ter democracia competitiva, que é para tentar simbolizar, reunir nossa opinião, para dar nossa opinião forma de direção do Estado. Talvez não tenha que exigir a nosso partido político para fazer um bocadinho melhor. Para defender mais unidade, para defender mais valores, para defender mais princípios, para defender, sobretudo, falar a verdade. É que é uma coisa assim muito difícil. Mas talvez não podia começar para partidos políticos que não podiam. Eles têm pretensão legítima de governar Cabo Verde e nós temos que fazer, nós temos que ajudar a vá para frente.